E aí pessoal, como vocês estão? Tudo bem aí? Aqui é C de Corinthians, Contabilidade TV. Na prova de curso, toda certeza do mundo é pouco. Quem que nunca teve aquele branco aí? 2 vezes 1 igual a 2 na calculadora Cássio. É, tem que conferir mesmo. Prova de curso é desse jeito, é sempre uma tensão. Mas se você quer ficar aí, né, tranquilo nas suas provas aí de custo, no exame de suficiência, você vai fazer o seguinte: vai curtir aqui a página do YouTube, né? youtube.com/contabilidadetv, inscreva-se aí. É grátis, faz como mais de 40 mil inscritos que já fizeram. É só clicar aqui no botão onde estou passando o mouse. É bem fácil, é gratuito, com apenas um clique, você tem direito aí a um mundo de vídeos aí de contabilidade. Também aí no Facebook, facebook.com/contabilidadetv, dê o seu like, faz com mais de 14 mil curtidas aí do Brasil inteiro. Tem contador, tem estudante, tem gente bacana lá, vale a pena conferir. Primeiro exame de suficiência de 2016, é o que interessa, questão 17, né, que fala sobre notas explicativas e NBC-TG 26. Vamos lá. De acordo com o que estabelece a NBC-TG 26, a apresentação das demonstrações contábeis, julgue as afirmações abaixo sobre as notas explicativas como verdadeiras ou falsas, e em seguida assinale a opção correta. No item 1 aqui, fala que notas explicativas contêm informação adicional em relação a apresentar nas demonstrações contábeis. As notas explicativas oferecem descrições narrativas ou segregações e aberturas de itens divulgados nessas demonstrações e informação acerca de itens que não se enquadram nos critérios de reconhecimento das demonstrações contábeis. Aí você vai estar lendo aqui, vai julgar se é verdadeiro ou falso, vai marcar um F do lado aqui, um V se você julgar verdadeiro. Vai fazer com a questão 2 aqui, a 3 também. E no final, ele pede a sequência correta, né? A letra A fala que as duas primeiras é falsa e a última é verdadeira, a B fala outra coisa, enfim. Aí você vai ter que julgar aí de acordo com o seu conhecimento. Eu peço que você pause o vídeo aí na sua humilde residência, na sua casinha aí, e tenta fazer. Pausa o vídeo do jeito que tá aí nessa tela aqui, tenta fazer. Daqui a pouco eu tô de volta e a gente analisa aí item a item e vê qual que é o gabarito dessa questão aí. Que mistério, hein? Vamos lá, pausa o vídeo. E aí, pessoal, pausou o vídeo, tentou responder, como é que foi? Tá fácil, tava difícil? Bom, vamos analisar então item a item. Para responder essa questão, eu recomendo você estar conhecendo a NBC TG 26 também. Vale a pena depois que você responder ela, você conferir aí, por causa que é baseada nela que foi retirada essa questão. Basta aí digitar no Google aí, ou no Bing, para aqueles que gostam de ser diferente, edita no Bing aí, NBC TG 26, e você vai conseguir achar todas as informações aí sobre esse item. Mas vamos conferir aqui juntos, vamos lá. No item 1, como já foi lido aí, né? Ele fala que notas explicativas contêm informação adicional em relação apresentada nas demonstrações contábeis. As notas explicativas oferecem descrições narrativas ou segregações e aberturas de itens divulgados nas demonstrações e informação acerca de itens que não se enquadram nos critérios de reconhecimento das demonstrações contábeis. O primeiro item, ele era correto, pois essa é a função das notas explicativas mesmo. Você vai reparar que lá na NBC TG 26, mais especificamente no seu item 112, diz o seguinte, né? Lá no item 112 da NBC TG 26, por isso que eu recomendei você baixar aí no seu computador, para você conferir depois, né? Fala ali que as notas explicativas devem apresentar informação acerca da base para a elaboração das demonstrações contábeis e das políticas contábeis específicas utilizadas de acordo com os itens 117 a 124. Também deve divulgar a informação requerida pelas normas, interpretações e comunicados técnicos que não tenham sido apresentados nas demonstrações contábeis e prover informação adicional que não tenha sido apresentada nas demonstrações contábeis, mas que seja relevante para a sua compreensão. Então, esse aqui é um copiar e colar aí da norma NBC-TG 26, fizeram Ctrl-C, Ctrl-V e é a definição clássica de notas explicativas, está corretíssimo. Então, o item 1. Vamos analisar agora o item 2. O item 2 falava que a entidade não pode retificar políticas contábeis inadequadas por meio da divulgação das políticas contábeis utilizadas ou por meio de notas explicativas ou qualquer outra divulgação explicativa. Esse item também está certinho, gente, está certinho, pois para a retificação é necessário seguir os procedimentos de outra norma lá atrás, que é a NBC-TG 23, que falava lá no item 18 da NBC-TG 26, diz o seguinte: a entidade não pode retificar políticas contábeis inadequadas por meio da divulgação das políticas contábeis utilizadas ou por meio de notas explicativas ou qualquer outra divulgação explicativa. Tá corretinho também, fizeram ali um Ctrl-C, Ctrl-V. Esse tipo de questão eu nem gosto muito de ficar resolvendo, gente, por causa que é pura teoria, é só leitura, eles sempre fazem a mesma coisa, é copiar e colar. É uma aula assim de copiar e colar, sabe? É ler e eles pegam a NBC-TG 26, pega lá um trecho, copia e cola. Então eu recomendo você estar lendo a norma mesmo, para quando viesse copiar e colar, que sempre cai no exame de suficiência, você vai olhar lá e vai reconhecer. Fala, pô, isso aí eu já li, já é desse jeito mesmo. E vai reconhecer e vai matar a questão, vai saber que está certo ou que está errado. Mas é muita teoria, copiar e colar. Eu acho que não. Eu acredito, na verdade, né, que isso não acrescenta muito aí, no conhecimento do candidato, né? Porque é um.
decoreba absurdo. Mas é assim a prova, então vamos lá. Agora vamos analisar o item 3. O item 3 falava que a entidade cujas demonstrações contábeis estão, na maior parte dos requisitos, em conformidade com as normas, interpretações e comunicados técnicos do Conselho Federal de Contabilidade, deve declarar de forma explícita e sem reserva essa conformidade das notas explicativas. Entende-se como atendida a maior parte dos requisitos quando 75% das rúbricas do balanço patrimonial e demonstração do resultado do exercício estão de acordo com as normas, interpretações e comunicados técnicos do Conselho Federal de Contabilidade. Esse item está incorreto, pois as demonstrações têm que estar 100% de acordo com as normas, não 75% aí, como falou a questão. Esse percentual de 75% não tem nada a ver, não existe isso. As demonstrações contábeis devem estar sempre 100% com a norma. Então aqui já errou por causa disso. E é esse que é o erro, né? E se você ler ali no item 16, vai falar justamente isso aí, né? Vai falar que a entidade com as demonstrações contábeis estão em conformidade com as normas, interpretações, comunicados técnicos do CFC, né? Conselho Federal de Contabilidade, deve declarar de forma explícita e sem reservas essa conformidade das notas explicativas. A entidade não deve afirmar que suas demonstrações contábeis estão de acordo com essas normas, interpretações, comunicados técnicos, a menos que cumpra todos os seus requisitos. Todos os seus requisitos. Então tem que estar 100% de acordo com as normas, e não 75%. Sendo assim, o gabarito da questão vai ser a letra D de dado, né? O primeiro item é verdadeiro, o segundo item também, e o último item é falso, pois esse percentual aqui que fala não tem nada a ver. Belezinha? Então, é isso, letra D de dado. Se ainda ficou alguma dúvida, né? Manda um e-mail aí, e também siga no Instagram, @contabilidadetvi. E é isso, o e-mail é contabilidadetv@hotmail.com para esclarecer outras dúvidas. Se quiser comprar apostila de contabilidade também é o mesmo e-mail, você manda lá, e de lá você recebe um catálogo com as instruções, tem várias apostilas bacanas aí, com teorias, questões comentadas de concurso público, serve para concurso público, serve também para exame de suficiência, serve para até você que trabalha no escritório e quer aumentar o seu conhecimento aí na teoria, porque na verdade a prática e a teoria, quando andam juntos, é muito melhor, não é mesmo, galera? Valeu, Deus abençoe a sua vida, pois sem Deus não somos ninguém, e vamos juntos resolver a próxima questão, continue acompanhando a Contabilidade TV, passe para os amigos aí da faculdade, o link, passa para todo mundo aí, curta a página no Facebook e vamos juntos melhorar o conhecimento aí, vamos melhorar a classe contábil e tornar a Contabilidade TV o maior canal contábil aí do Brasil. Valeu, fui!